Salve, rapaziada do canal, como é que vocês estão, rapaziada? Espero que nesse tempo de pandemia aí vocês estejam bem. Graças a Deus eu aqui estou bem, atendendo por agendamento, portas baixas, porque a fiscalização tá pesada aqui. Mas a intenção desse vídeo aqui não é falar sobre pandemia, sobre Covid-19. A intenção desse vídeo aqui é falar sobre essa maquininha aqui, a Senio Black, a queridinha dos barbeiros. A minha já tá surrada já. Essa máquina por si próprio, ela já é uma máquina que faz muito barulho, chega a incomodar os clientes. E me incomoda mais do que os próprios clientes, que nenhum cliente meu reclamou até agora do barulho, mas eu me sinto incomodado. E ela tem uma série de fatores que acaba deixando ela mais barulhenta. O principal fator é que ela é uma máquina mais potente do que a Magic Clip. Vem lâmina, questão de lâmina também. Eu acabei colocando a lâmina de cerâmica e minha máquina, eu senti que ela ficou mais potente, eu senti que o barulho dela reduziu mais. E um fator é a regulagem da lâmina. A gente acaba regulando, deixando ela bem rente para ter aquele corte raspadinho. Com isso, ela fica topando no pente, tocando aqui nesse pente, e esse barulho fica pior. Eu vou ligar ela aqui para vocês verem, ela sem o pente. Vocês conseguem ouvir o barulho? Agora eu vou colocar o pente nela. Ó. Ela fica aquele barulho chato de pente tocando. Ela tá na baixa. Então muitos acabam se perguntando, porque quando eu levanto a alavanca o barulho diminui. Como vocês podem ver, o barulho diminuiu. É por conta disso que o pente tá a lâmina está topando no pente, ó. O barulho aumentou. Levantei, o barulho diminuiu. Então, rapaziada, a resposta para vocês que ficam se perguntando por que a máquina de vocês fazem barulho quando o pente tá, a lâmina tá, a regulagem tá baixa, é essa, é porque a lâmina tá muito regulada, está muito rente, então ela fica tocando no pente. Espero ter tirado a dúvida de vocês. Tentei gravar um vídeo aqui rápido, bem explicativo para vocês. Galera, se esse conteúdo lhe ajudou, se inscreva no meu canal, por favor. Compartilhe com seu amigo barbeiro, que ele também precisa dessa informação, tenho certeza. E valeu, um abraço e até o próximo vídeo.